Boa noite a todas as camaradas, todos os presentes. É, um grande abraço, saudações aqui do Quilombo, do Movimento Nacional Quilombo Raça e Classe. A gente acredita, enquanto Quilombo Raça e Classe, que qualquer projeto de socialismo que seja consequente, ele precisa e necessita levar em consideração as relações raciais nesse país. A formação e desenvolvimento do capitalismo no nosso Brasil, ele se deu por meio do genocídio negro, ele se deu por meio da hierarquização de raças em nosso país, e se dá Deu uma acima de travada aí. tudo. Não sei se foi só para mim aqui. Ainda hoje, ele ocorre por meio do genocídio de quilombolas, da população periférica, da população das favelas, e mais do que isso. Ainda hoje tem duas ideias sobre o povo negro. Uma que é da burguesia, que nos chama de criminosos, nos chama de marginais, nos chama de apáticos, nos chama de preguiçosos, e outra do lado dos reformistas, que nos chamam de apáticos, que nos chamam de preguiçosos, que dizem que nós não lutamos, que dizem que o povo negro é pacífico, é ordeiro. Então, essas duas visões ainda são visões ainda incrustadas na formação social brasileira. De um lado, a burguesia construiu que nós somos marginais, e de outro lado, os reformistas construíram que nós não lutamos. Essas ideias, essas histórias são falsas, e a nossa história mostra isso. Nossa história de luta e a história de luta do nosso povo. Desde as revoltas indígenas, o Quilombo dos Palmares, Balaiada, Canudos, Cabanagem, e eu poderia citar uma série de outras lutas do nosso povo que mostra que o povo negro, que a classe trabalhadora brasileira não é pacífica e não é ordeira, muito pelo contrário, lutou e luta ainda hoje. Um exemplo mais do que atual, a gente pode ver, por exemplo, o caso aqui que mostra aqui na nossa plenária, o Santinho, por exemplo, representante do Mokibon, da luta quilombola, que está agora em Matões, num acampamento de Louco. quilombolas que se organizaram e estão em acampamento porque estão lutando contra ameaças de morte, de invasão de grileiros, de fazendeiros, e contra mais um ataque genocida ao nosso povo. E às vezes, essas falas, elas passam assim, né, despercebidas e batidas. Eu penso assim, por exemplo, eu estou agora no conforto do meu lar, muitos de nós estamos no conforto do nosso lar, mas tem companheiros nossos que estão agora no interior do Maranhão, numa zona extremamente perigosa, lutando para garantir terra, reforma agrária, dignidade e vida para o nosso povo. A gente sabe o que isso representa para o nosso povo, a gente sabe o que é a luta do nosso povo, e a luta do nosso povo é justamente isso. E num estado que tem um cara que governa, que até outro dia estava num partido que se diz comunista, que até hoje se apresenta como um Luan. grande baluarte da esquerda, como um cara que pode salvar o que existe no Brasil, um cara que mais da metade da banca, mais da metade dos que se encontram no palácio que ele governa são de extrema-direita e bolsonaristas, com mais da metade da base parlamentar dele no Congresso Federal vota contra a classe trabalhadora, e este cara que governa esse estado do Maranhão, que se apresenta como baluarte da esquerda, ajuda e constrói o genocídio do povo negro no nosso estado. Esses caras não representam a saída para o nosso povo. A forma como eles acham que é a saída para o nosso povo, que é as eleições, nós também sabemos que não representa a saída para o nosso povo. É por isso que nós não temos o direito de tergiversar, nós não temos o direito de recuar, e nós não temos esse direito não é só por conta da gente, não. É por todos aqueles que tombaram, é por todos aqueles que lutaram, e é por todos aqueles que continuam lutando, mesmo sob ameaça de morte, como é o Santinho, e como é todos nós que saímos nas ruas, nas praças, nos campos, nas florestas, como o Osmarino é um grande exemplo. É essa a história do nosso povo, é esta a solução. É nós na rua, é nós no campo, é nós na praça, é nós na floresta, é a união de indígenas, quilombolas, a fábrica, a classe operária na construção do socialismo. Essa é a saída do nosso povo. Não é a eleição e não são esses caras que se apresentam como baluartes e que na realidade só Roberto. representam e continuam fortalecendo o genocídio do nosso povo.
Viva a luta do povo negro, viva a luta do povo, viva a luta da classe trabalhadora. Essa é a saudação do Quilombo Nacional, do Movimento Nacional Quilombo Raça e Classe. Grande abraço.